vocês? Bom dia, boa tarde ou boa noite para quem estiver assistindo, né? Eu não vou saber bem certo o horário que vocês estão assistindo. Olha só, essa luneta eu acabei não recebendo ela. Eu fiquei sabendo de um conhecido meu, tá? Que recebeu ela e eu fui pedir para ele emprestar, se ele emprestava para nós estar fazendo o unboxing dela, para vocês conhecerem. Graças a Deus ele emprestou para nós, então vai dar para nós estar olhando alguma coisa que vem na caixa e vendo algumas qualidades da luneta, né? Eu vou estar falando o básico aí que eu conheço, não sou aprofundado no assunto, mas alguma coisa que eu puder ajudar vocês, se vocês quiserem perguntar nos comentários, podem ficar à vontade. Sugestões para o canal, dicas para melhorar, as portas estão abertas para vocês. Quero estar postando vídeo semanalmente ou mensalmente e melhorando a cada vídeo, né, no que depender de mim, tá? Se inscrevam no canal, cliquem no gostei, tá? Que eu só fico agradecido, né, de poder ajudar vocês, de poder mostrar para vocês algo diferente e que eu também gosto muito, tá? Bom, a luneta é uma Bushnell ou Bushnell, não sei bem como é que se soletra, tá? É uma marca mundialmente conhecida, é uma marca muito boa, né? Se não uma das melhores aí do mundo. Ela está na cabeça mesmo, né? Está na ponteira aí. As medidas desta daqui, ela é uma Bushnell ou Bushnell Banner, tá? Da linha Banner. As medidas 4, 16, 40, tá? O retículo dela é o CF500. Eu já vou estar mostrando para vocês o retículo. Tá? Ela é uma luneta com retículo iluminado. Se não me engano, ela tem duas cores, tá? Com 5 níveis de cores. Ela tem verde e vermelho. Então vocês podem estar escolhendo a cor e os níveis, de 1 a 5. Selada a nitrogênio, retículo gravado na lente, paralaxe é frontal, as torres de clique são fechadas, tá? Mas vamos abrir a luneta aí, aos pouquinhos eu vou falando mais para vocês, tá? Ela vem aqui na caixa. Não tem mais nada aqui não. Bom, na caixa é bem simples aí. A caixa é grossa, tá? Protege bem a luneta. Mas vem um manualzinho, né? As folhas e os manuais aí. Normal de lunetas aí. Nada muita coisa, muita frescura, né? Como se diz. Vem um paninho para te estar limpando as lentes aí, né? Que é o normal. E vem a pilha. Tá? Não sei se essa é uma pilha extra ou se já está na luneta. Se já tem uma lá no luneta e essa é uma extra ou se essa é a única. Já vamos poder ver. Bom, a luneta vem em volta nesse plástico e mais uma espuma aí, né? Não sei como é que se chama o nome disso aqui. Tem um plástico e uma espuminha branca aí. Tá? Esta daqui é a luneta. Tá? Como eu disse, retículo iluminado, 5 níveis mesmo, tá? Verde e vermelho, medidas de 4. Eu espero que vocês estejam vendo aí. Se não estiver vendo aí, eu estou traduzindo para vocês. Medidas de 4 até 16 vezes de zoom, tá? Aí, coloquei no máximo, 16 vezes de zoom. As tampas nunca tinha visto essas tampas, tá? Elas são pretas mesmo, não transmitem luz, nada, é tampa mesmo, é para tampar mesmo, desculpa. Só de um lado ela tem um elástico normal, não sei se isso é normal da Bushnell ou não. Bem grosso, é um plástico bem grosso, protege bem, tá? Paralaxe dela, né? O paralaxe dela vai parece que é um pouquinho menos de 10 jardas, tá? E vai até 30, 50, 75, 200 e após o infinito ali. Tá? Até 200 jardas após o infinito. A luneta tem uma construção bem construída. Se nota a qualidade mesmo do material. É uma luneta relativamente leve. Até eu não vou saber dizer para vocês agora o peso da luneta. Mas eu coloco nos comentários aí bastante coisa sobre as especificações, tá? Ela tem o ajuste de zoom. Aqui, né, como é normal o ajuste de zoom, ela tem o ajuste de foco da ocular, né, que dependendo do olho da pessoa ele deixa um pouco mais distante, um pouco mais próxima, né, mas eu particularmente nunca mexi nisso aqui.
os níveis aqui de luminosidade e a regulagem de torre, tá? A regulagem comum aí, baixa, acho que é a linha banner aí, é a linha de entrada da Bushnell, então tem essas regulagens aqui. Ela trabalha com 1/4 de clique de moa, tá? É uma luneta bem bonita, não é uma luneta grande, tá? Às vezes tem gente que procura luneta mais grande e tem gente que não quer uma luneta tão grande. Ela tem as medidas de 16 de zoom, mas tem luneta com 16 de zoom que é bem mais pesada e mais grande que ela. Qualidade na lente dela é excepcional, tá? Eu vou levantar agora e eu vou tentar filmar o retículo dela para vocês. Tomara que eu consiga, não sei se eu vou conseguir, para vocês estar vendo o retículo dela aí. Aí, ó. Esse é o retículo dela. Esse é o CF500 da Bushnell, desculpa. É um retículo diferenciado, né? Eu particularmente nunca tinha visto. É um retículo bem diferenciado mesmo. Tá? É uma luneta muito bonita. É uma luneta pequena, como eu disse, relativamente pequena, leve, tá? E com medidas grandes, né? 16 de zoom aí não é uma medida pequena não, né? Em questão de medidas. Bom, acho que não tem muito mais o que falar, né? Deixa eu dar uma ligada aqui no retículo para ver. A pilha dela que vem é a pilha do retículo, tá? Não é a extra. Então aqui não tem pilha, tá? Então vocês já vão ter que usar essa pilha que vem mesmo. É isso aí, galera. Alguma dúvida que vocês tiverem, alguma coisa que vocês quiserem saber sobre a luneta, eu vou procurar ter sempre num caderno alguma coisa anotado, todos os modelos, para mim estar respondendo as perguntas dos vídeos, tá? Espero que vocês tenham gostado, tá, galera? Forte abraço aí para vocês, obrigado por assistir mais um vídeo aí. Drop.